E veja agora os assuntos que são destaque no estado nesta segunda-feira. Natal já tem 4 candidatos a prefeito. Há pouco mais de um ano das eleições, 4 nomes despontam como pré-candidatos. Prefeito Carlos Eduardo, Fernando Mineiro, Roberto Paulino e Rogério Marinho. Insegurança faz de Parnamirim uma cidade do medo. Os relatos diários de assaltos e roubos, quase sempre praticados por adolescentes, e de mortes relacionadas ao tráfico de drogas, são comuns entre os moradores de bairros periféricos de Parnamirim. Saldo devedor da Prefeitura de 17 milhões de reais. A dívida da Prefeitura de Mossoró, segundo o Portal da Transparência, já supera os 17 milhões de reais. Entre os credores dos mais diversos serviços está a empresa responsável pela limpeza pública. O débito chega a quase 2 milhões e meio de reais. Perigo em duas rodas. Ministério da Saúde divulga pesquisa, segundo a qual acidentes envolvendo motos crescem mais de 150% em 10 anos no Rio Grande do Norte. Partido Liberal deve ser recriado até agosto no RN. O processo de recolhimento de assinaturas para assegurar a criação do Partido Liberal já corre no Rio Grande do Norte, com expectativa de ser concluído até o mês de agosto. E aí, Jânio? Ô Mariana, eu às vezes pego assim a pauta de meses atrás, até 2, 3 anos atrás, do encontro com a notícia, dos assuntos que a gente analisou para tentar atualizar alguns deles, e também entro nos portais, nos sites dos outros veículos, né, tipo jornais, e observei uma coisa esse final de semana interessante. Se nós pegarmos, estamos agora iniciando o mês de junho, se nós pegarmos os jornais nesse período de junho de 2013, a gente observa uma quantidade de matérias muito grande sobre a seca de 2013. Muitas matérias mostrando que o gado, que tinha um rebanho de mais de 1 milhão de cabeças, estava perdendo de 40% a 50%, tendo que ser abatidos prematuramente, vendidos a qualquer preço aí, para não morrerem por falta de alimentação em decorrência da seca de 2013. Se nós pegarmos os jornais de 2014, que a seca em 2014 acumulou com a de 2013, portanto a realidade em 2014 era pior do que a de 2013, havia ainda uma preocupação com o gado, mas já surgiu um outro tipo de preocupação, que era o abastecimento humano de água em vários municípios do Rio Grande do Norte, que não tinham mais como suprir essa necessidade sem recorrer ao abastecimento através de carros-pipas ou aquele negócio que surgiu com uma moda para resolver rapidamente, que é o tal da adutora de engate rápido, né? No ano passado. Estamos agora em junho, a situação é pior do que 2013 e pior do que 2014, porque se formos observar os mananciais, os açudes, as barragens, hoje aqueles que estavam com 20, 30% no ano passado estão na área já do porão, como se diz, da lama, que a água não serve mais. E não teve a tempo e a hora a construção de adutores de engate rápido. Se tiver rapidez, é coisa para mais um ano. E nesses próximos meses, até um novo período de chuva, a gente já está encerrando o ciclo das chuvas desse ano, um novo período só daqui a 10 meses, né, se tiver chuva, mas nesses próximos 10 meses a situação está muito mais grave que nos 2 meses anteriores e não está havendo a devida cobertura e cobrança e ações também para esse tipo de enfrentamento. Em algumas cidades, por exemplo, Caicó, Currais Novos, que não tinham problemas que existiam mais lá para o Alto Oeste, a situação hoje é que vai recorrer a carro-pipa, indo buscar água cada vez mais distante. E essas ações, elas têm que, não apenas na circunstância da ausência de chuva, elas têm que, cada projeto que se pensar em executar, ser um projeto de convivência, de enfrentamento com essa realidade, que é uma realidade que todos nós conhecemos histórica, de polígono das secas, de ausência de chuvas com regularidade, e até hoje não teve, não foi lançado, não está sendo executado, nem anunciado nenhum projeto, digamos assim, mais definitivo. Aguardando as águas do Rio São Francisco, que não chegam tão cedo. Olha, pode botar tempo, viu? Não chega tão cedo.